Olá a todos e todas, é uma satisfação estar aqui com vocês apresentando o tema A Importância das Certificações durante a semana do evento Business Connection Brazil Food and Beverage. Eu sou a doutora Ellen Lopes, CEO do Grupo Food Design e presidente da ONG, entidade sem fins lucrativos, o IRSFD. Agradeço ao convite da CNI e a atenção de vocês. Primeiramente, algumas palavras sobre o Grupo Food Design. O Grupo Food Design ele foi fundado há 27 anos atrás, com um foco em consultoria para a qualidade e segurança de alimentos e desenvolvimento de produtos. Atualmente, temos as seguintes áreas: a consultoria, que continua, mais treinamentos abertos em company, a área de assuntos regulatórios voltadas tanto ao mercado nacional quanto ao mercado internacional. Temos também uma área de projeto, desenho sanitário, produtividade. E, em paralelo ao Grupo Food Design, eu faço parte dessa ONG que eu mencionei para vocês, cujo objetivo é apoiar pequenos negócios da cadeia de alimentos num crescer saudável, de uma maneira holística, começando pequeno, porém pensando grande. Nosso lema é pensar grande, começar pequeno. Um pouco da minha qualificação: eu fiz mestrado e doutoramento na área de ciência de alimentos pela USP. Mais recentemente, eu acabei ampliando um pouco meus horizontes, fiz uma especialização de marketing, fiz também um curso de pós-graduação, lato sensu, na área de desenvolvimento sustentável, mas ainda falta eu concluir o meu TCC para poder fechar essa pós-graduação. Tenho mais de 40 anos de experiência em projetos da área da qualidade, segurança de alimentos. Cultura de segurança de alimentos é uma outra paixão. E também atuo em sistemas de gestão integrados, integrando várias outras normas, embora as mais demandadas pelo mercado ainda tenham sido as de segurança de alimentos. Nós vamos falar disso. E aqui eu destaco justamente a especialização que eu tenho e capacitação em uma série de normas, 9.000 a 22.000, a ISO 22.000, FSC 22.000, a BRC, GS, IFS, GMP Plus, Global Gap, que são as que a gente tem trabalhado mais. Algumas outras capacitações ficam aqui registradas para vocês, e talvez valha a pena mencionar que a nossa atuação tem sido com foco no Brasil, mas muitas vezes a gente já foi demandado a realizar trabalhos fora do Brasil, como na Argentina, Canadá, Colômbia, Chile, Costa Rica e outros países que estão aqui mencionados. Entrando especificamente no tema certificações, e se isso é barreira técnica ou é mais um passaporte para exportar, eu gostaria de primeiramente mencionar que na área de qualidade de alimentos, a dimensão segurança de alimentos é considerada a mais importante, porque os dados apontam, aqui tem dados, da Organização Mundial de Saúde, que morrem por ano mais de 350 mil pessoas por doenças veiculadas por alimentos, que abreviadamente a gente chama de DVAs. Então, esse é um assunto extremamente importante e eu gostaria de mencionar um pouco da evolução no caminho das normas, começando a falar sobre vários surtos que ocorreram nas 2 últimas décadas. Para não ficar cansativo, vou dar alguns exemplos. O exemplo mais recente que muita gente acompanhou foi da cervejaria, cervejas contaminadas com dietileno glicol ocasionaram pelo menos 7 mortes. E recentemente a Polícia Federal
finalizou o inquérito e 11 pessoas foram indiciadas. Há algum tempo atrás, muitos vão de lembrar, a gente teve contaminação de sucos embalados em UHT, uma contaminação química com substância de limpeza, soda. E essa empresa, na ocasião, perdeu muito dinheiro, 60, 70 milhões de euros. Felizmente, ninguém, não houve nenhuma morte, mas a empresa sofreu bastante com isso e, inclusive, acabou vendendo a sua marca, tá? Essa sua marca. Mencionando um caso que também foi muito importante nessa área, gostaria de contar que em 2009 a Peanut Corporation of America, PCA, teve uma contaminação com salmonela, pelo menos 9 mortes comprovadas, e o resultado foi que a empresa foi à falência e era uma das maiores empresas na área de produção de derivados de amendoim nos Estados Unidos. Gostaria também de lembrar de que toda agressão à pessoa física pode resultar em um processo crime. E se há mortes, as pessoas responsáveis podem ser indiciadas por homicídio culposo, como aconteceu nesse caso da filha de um juiz que faleceu, e na ocasião houve o indiciamento de 5 funcionários. Continuando com os problemas na área de segurança de alimentos, temos que mencionar também as fraudes. A fraude é alguma ação feita com o objetivo, de tirar proveito econômico. Existem várias fraudes que podem não implicar em problemas de segurança de alimentos, mas, há sempre um prejuízo porque o consumidor compra uma coisa e recebe outra. Aqui a gente vai mencionar alguns casos. Por exemplo, o caso de contaminação de leite, perdão, não é contaminação, é fraude por adição de água, uma diluição com água. Se a água é de boa qualidade, não há um risco à segurança de alimentos. Porém, é uma fraude, porque a pessoa espera ter uma determinada quantidade de nutrientes nesse alimento e ela terá muito menos porque ele está diluído. Um caso clássico que aconteceu alguns anos atrás foi na China, contaminação de leite com melamina. Essa contaminação foi uma fraude intencional. A empresa adicionava melamina, que é um pigmento branco muito forte, muito poderoso, e reduzia a quantidade de leite efetivamente, botando mais água. E como a melamina, ela é uma substância altamente nitrogenada, nas análises de proteína que é feita a partir do nitrogênio, parecia que estava tudo bem. Porém, infelizmente, mais de 6 mil crianças ficaram doentes e 4 bebês morreram. A melamina, para o adulto, ela não é muito problemática, mas para crianças ela é nefrotóxica, tá? E tem o famoso caso da carne de cavalo, né, que foi na época um grande escândalo. Aqui, a carne de cavalo, se ela é um cavalo destinado a produzir carne para alimentação humana, não deve ter problema de contaminação, mas mesmo assim é fraude, porque você comprou gato e recebeu lebre, né? E o risco, inclusive na ocasião que se levantou, é que se o cavalo não fosse criado para alimentação humana, ele poderia ter drogas residuais, resíduos de substâncias, de fármacos, que poderiam ser um dano à saúde do consumidor. Um problema muito sério, a gente já mencionou o caso do suco UHT, valores muito grandes foram perdidos. Então, mesmo que haja um recall a tempo de que não haja prejuízo ao consumidor,
a empresa ela acaba sempre perdendo, especialmente em imagem, e imagem representa perdas econômicas. Então, sempre deve-se evitar qualquer tipo de contaminação, mesmo que eu consiga retirar a tempo o produto do mercado. Aqui tem um dado do Food Marketing Institute dos Estados Unidos, que estima perdas médias diretas de recall para a empresa produtora na ordem de 10 milhões de dólares. Dinheiro enorme. Obviamente, isto no caso de grandes empresas com grandes marcas envolvidas. Isso sem contar indenizações, dano de imagem, perda de vendas ou até falência. Tá? Todos esses casos acabaram resultando numa conclusão de que o mercado global necessita de mais segurança de alimentos, com ênfase na prevenção não só das contaminações, como prevenção de fraudes. E, além disso, maior proteção para os alimentos, o que a gente chama de food defense, que é a empresa se preparar para evitar malfeitos, porque existe o risco de contaminação proposital, isso já aconteceu algumas vezes, de que o alimento pode ser usado até como uma arma ou para sabotagem, tentativa de extorsão, atos de terrorismo. Outro aspecto importante, uma conclusão nessas últimas 2 décadas, é que as empresas têm que trabalhar com um bom sistema de gestão, ou seja, gerenciamento da segurança de alimentos. Também tivemos a necessidade de aumentar o rigor na legislação e também pensar em padronização dos sistemas de segurança de alimentos. Com a globalização, o que resultou essas necessidades é que as normas acabaram ganhando importância crescente e, por vezes, as normas ganharam um papel até mais relevante do que a própria legislação, obviamente, sempre. Foco da legislação é de onde o alimento será consumido, por conta dessa necessidade das empresas terem uma garantia de que o alimento é seguro. Em geral, a legislação trabalha muito mais do ponto de vista de estabelecer requisitos, né? E por mais que eu cumpra os requisitos, que eu cumpra um requisito de especificação, é muito importante que a empresa esteja sempre atenta a prevenir eventuais contaminações e que ela trabalhe buscando excelência e procure melhoria contínua. Tá? Eu gostaria de fazer aqui uma pequena nota falando da nomenclatura que o Imetro estabelece para diferenciar regulamento e norma. Quando eu falar norma, ao longo dessa palestra, significa que são padrões, obviamente normas carregam padrões, a legislação também carrega padrões, mas quando eu falar de normas, trata-se de padrões de adoção voluntária, tipo a ISO 9000, que é uma das mais conhecidas. E quando eu falar regulamento, significa o conjunto de padrões cuja adoção é obrigatória por força de lei. Isso é bastante importante eu notar para que a gente não confunda as terminologias que eu vou usar. Falando de normas, de sistema de gestão, a grande norma, o grande sucesso foi a ISO 9000, lá pelos idos de 87, quando ela foi lançada. Rapidamente, houve um grande sucesso, porque esta norma vinha padronizar um sistema da qualidade. Ela foi lançada como garantia da qualidade, mas hoje em dia a gente sabe que é toda uma gestão de várias regras, vários padrões dentro do sistema para que, de fato, a gente consiga ter a qualidade e, além de ter a qualidade, ter uma ótica de prevenção e um sistema interno que procura continuamente e investigar, controlar, verificar se há erros e, em existindo erros, buscar as causas e
corrigir para que não haja reocorrência do problema. Muito bem, na medida em que foram aparecendo as normas, se levantou uma questão que é como acreditar que uma determinada empresa que diz que segue uma norma, como que eu posso acreditar que de fato ela segue essa norma? E aí se desenvolveu, isso já no início da ISO 9000, esse mecanismo já estava estabelecido, um sistema todo de certificações acreditadas, que a gente chama sistema de acreditação. O que é um sistema de certificação acreditada? Isso aqui foi todo um conserto e discussões e consenso no mundo, acordos mútuos que levaram à criação desse sistema. Então, não é a única entidade que trata de acreditação, mas a mais conhecida é o International Accreditation Forum, IAF. Como que funciona esse mecanismo? O IAF estabelece regras de acreditação. Entidades de países ou de regiões, elas, de acordo com essas regras estabelecidas pelo IAF, elas acabam se organizando para, com base nessas regras, fazerem a acreditação do que a gente chama de certificadores, que são em inglês CB, Certification Bodies, os organismos de certificação. E aí, estes organismos, ou as certificadoras, é que acabam, através de um sistema de auditoria, verificando in loco, na empresa, se de fato ela está seguindo uma determinada norma. Se ela estiver conforme essa norma, então ela estará apta a ser certificada. Então, nesse sistema de acreditação, se a gente pega, por exemplo, um certificado de ISO 9000, um certificado de ISO 22000, a gente vai ver que, além da certificadora, aquele certificado também está sendo validado por um organismo de acreditação, que no Brasil é Inmetro, mas existem os Inmetros, entre aspas, em outros países e ou regiões. Tá? Então, esse é um mecanismo que acabou impondo com uma força muito grande e ele acabou sendo adotado como referência para outros sistemas que não só da International Organization for Standardization, que é a entidade responsável pelas normas ISO. ISO significa padrão em grego. Tá? O objetivo dessas auditorias, eu gosto de colocar que é como se fosse um check-up do sistema. Serve para avaliar a implementação, se ela foi eficaz ou não, e se a empresa está mantendo e, inclusive, não só basta manter, tem que ter uma ótica de melhoria contínua. Com o sucesso da ISO 9000, na área de segurança de alimentos, muitas outras normas surgiram. Houve uma primeira onda de normas nacionais, norma dinamarquesa, holandesa, e inclusive no Brasil nós fizemos uma nova norma brasileira, a NBR 14.900. Um pouco depois surgiu a ISO 22000, que por ser uma norma ISO, ISO vem do grego, né? Mas a entidade se chama International Organization for Standardization. A norma ISO 22000, cuja base é a gestão da 9000 mais um coração fundamentado no sistema chamado APPCC, para quem não conhece, Análise de Perigo e Pontos Críticos de Controle, que em inglês é o HACCP, esse sistema que eu chamo de coração dessa norma, ele pede que a empresa faça uma análise dos perigos de contaminação, seus riscos, e tem que colocá-los sob controle toda vez que forem significativos. E se forem críticos, há uma ênfase e uma sistemática bastante forte para impedir que produtos que estejam sob desvio, com risco de contaminação, possam ser expedidos. A partir
Daí, eu achava que essa iria ser a norma internacional e que as nacionais perderiam a força, como de fato perderam. Porém, havia já sido lançado, até antes da ISO 22.000, uma norma de um grupo de varejistas da Grã-Bretanha, chamada BRC, Bridge Retail Consortium, que começou a ganhar muita aceitação fora da própria Grã-Bretanha. E num movimento similar, varejistas da Alemanha, da França e da Itália se reuniram e fizeram uma norma que é a IFS. No, na América do Norte, nos Estados Unidos, houve um movimento similar, e daí resultou a norma SQF. Mas não parou por aí. Começou a haver subdivisões das normas para diferentes segmentos da cadeia. Essas normas, ISO 22.000, BRC, IFS, SQF, são focadas na produção do alimento. Mas aí começou a aparecer normas específicas para embalagem de alimentos, para produção primária, ração animal para animais voltados à alimentação humana, e começou virar uma, enfim, uma bagunça de tanta norma, tá? Era muita norma que surgiu. E os fornecedores começaram a ficar assoberbados com tantas exigências de normas diferentes por parte dos clientes, mas que muitas vezes elas eram mais ou menos similares. E aí, em 2000, surgiu a Global Food Safety Initiative, que veio melhorar sobremaneira essa situação, criando uma convergência num sistema que eles chamam de benchmark. Esse sistema de benchmark, ele faz com que as normas sejam avaliadas num sistema de equivalência, para ver se de fato são equivalentes. E com esse mecanismo de convergência, a GFSI começou a pregar o lema, uma vez certificado por um, que seja reconhecido por todos. E começou a divulgar isso em todo o mundo. Eu participo das conferências da GFSI já há 12 anos, desde 2008, mais ou menos, e comecei a trazer essa ideia para cá junto com outros colegas, não fui a única, tá? Mas o fato é que alguns ainda tinham essa pergunta: exigir certificação em normas como essas não seria uma barreira técnica? No passado, esse assunto foi largamente discutido no âmbito de várias entidades, como o Inmetro aqui no Brasil, e a conclusão é de que isso não fere o acordo de barreiras técnicas que vocês devem ter ouvido falar ao longo dessa semana. A razão é que as normas sempre pedem, como mínimo, o respeito a requisitos que são estabelecidos pela legislação específica do país ou região onde o produto será vendido. E eu costumo dizer, e se a gente entra no site da GFSI, eles também falam isso, de que a certificação nessas normas da GFSI, ela funciona quase como um passaporte para exportar, porque elas têm o foco naquele grupo de requisitos que são considerados mundialmente os mais importantes para qualquer alimento, que é que ele seja inócuo e que não faça mal à saúde. E só para vocês terem uma ideia, de empresas que acabam apoiando a GFSI e que adotam essa exigência de certificação para seus fornecedores, eu vou citar apenas algumas. Aqui são só exemplos: McDonald's, Coca-Cola, Nestlé, Mondelez, né? A gente vê que inclusive grupos varejistas também utilizam a mesma lógica. E talvez alguns que sejam pequenos possam estar se perguntando: bom, mas isso é também para pequenas empresas? A resposta é sim, também é para pequenas empresas. Mas se a empresa ainda
ela é muito incipiente na área de segurança de alimentos, não é por isso que não houve uma preocupação específica para isso. A GFSI criou um mecanismo que se chama Global Markets, que é uma indução à adoção da certificação em 3 passos. E muitas empresas, especialmente o varejo, elas entendem que uma pequena empresa, elas precisam dar um tempo até que ela se certifique, mas que ela tem que pelo menos fazer um básico e provar que ela está nesse básico. Depois ela tem que passar, depois de um tempo, para um nível intermediário até que ela possa atingir a certificação. E agora, isto é uma deferência da própria empresa. Então, cada empresa tem o seu timing e a sua maior ou menor severidade de avaliação nesse sistema. Eu tenho a satisfação de fazer parte de um grupo que a gente ajudou a formar com o apoio desta ONG SFD dentro da Associação Paulista de Supermercado. Lá tem um comitê de segurança alimentar super atuante e que abraçou a ideia dessa sistemática de global markets para seus fornecedores. Isso está aberto, disponível no site, dentro do site da APAS. Qualquer dúvida, eu estou deixando aqui o meu endereço no final desta apresentação, meu endereço eletrônico, e quem quiser saber mais detalhes pode me perguntar. Eu estou às ordens, só não vou abordar aqui porque não é o objetivo dessa palestra. As normas reconhecidas pela GFSI estão aqui nesse painel que eu copiei do site da própria GFSI. Então, tem várias. Eu vou focar naquelas que são mais exigidas, não só mundialmente, mas muitas vezes exigidas pelo nosso mercado interno e também pelo mercado que importa nossos produtos. Então, vou mencionar como primeira a BRC, a ordem aqui não importa, como todas são equivalentes, aqui não tem um primeiro e segundo, é só ordem de apresentação. A norma BRC, ela passou a se chamar BRC-GS. Onde ela é mais aceita? Como ela nasceu na Grã-Bretanha, obviamente, na Grã-Bretanha, especialmente na Inglaterra, é das normas a mais aceita, tá? Mas claro que se é uma empresa que faz parte dessa visão de usar as normas de GFSI equivalentes, então, por exemplo, se instalar um grupo que no Brasil ele aceita um FSC 22.000 IFS, é só conversar com eles que eles vão acabar aceitando a norma que você já fez, porque elas são equivalentes, tá? Outra norma bastante aceita é a IFS. E como nasceu de um grupo de varejistas da Alemanha, França e Itália, é normal que sejam bem aceitos nesses mercados, especialmente na Alemanha. A Alemanha, ela é realmente muito forte, mas ela está crescendo bastante também aqui no Brasil, assim como a BRC. Agora vou falar de uma outra norma, a FSC 22.000. Vou fazer um pequeno parênteses. Até o momento a gente tinha falado do ISO 22.000 e alguns vão se perguntar, aqueles que não sabem a diferença, ué, mas é FSC ou é ISO 22.000? E eu vou explicar, existe uma diferença. A ISO 22.000 é uma norma de gestão da segurança de alimentos que ela não está totalmente alinhada com essas normas da GFSI. Por quê? Porque as normas BRC, IFS e outras, elas já carregavam no corpo da própria norma regras para pré-requisitos. Que são pré-requisitos? Normas de boas práticas de fabricação, procedimento de limpeza, desinfecção, a manutenção preventiva, calibração de instrumentos, enfim. E a norma ISO 22.000, ela dizia que, de acordo com o segmento da cadeia, deveriam ser adotadas
as boas práticas, ou enfim, os pré-requisitos necessários. E óbvio que uma pessoa técnica saberia quais são esses pré-requisitos necessários. Porém, ao fazer esse mecanismo de equivalência, a DFSI percebeu essa diferença e aí a solução foi o seguinte: adotar uma norma complementar, que no passado se chamava PAS, mas que atualmente foi incorporado no sistema ISO como ISO TS. Então, a norma ISO 22000 mais o ISO TS 22002 traço alguma coisa, esse traço vai ser 1, 2, e elas são essas normas TS ISO 22002 traço qualquer coisa, elas são específicas para diferentes segmentos da cadeia. Então, uma coisa é produzir um produto, um alimento, que vai ser consumido pelo consumidor final. A outra é produzir uma embalagem, a outra é área de logística. Então, é desta forma se contornou essas diferenças. Então, portanto, a FSC é ISO 22000 mais um ISO TS 22002 traço 1, 2, 3, enfim. Isso está dentro lá do site da ISO. Mais alguns requisitos complementares que vocês podem encontrar no próprio site da FSC 22000. Essas normas atualmente elas são abertas, a BRC, a FSC, a IFS, Global Gap. A ISO 9000 não, você tem que comprar as normas ISO, você tem que comprar, tá bom? Então, com isso, eu acho que ficou claro. Volto a repetir aquilo que não ficar claro, fiquem à vontade, eu vou deixar meu e-mail no final dessa fala. E a FSC é uma norma que está muito difundida no Brasil. Por que isso? Porque muitos grupos, alguns grandes grupos, iniciaram a certificação pela ISO 22000. Então, óbvio que daí eles optaram para ir para um caminho que parte já era conhecido. E eles começaram também a exigir para os seus fornecedores. Então, ela é bastante comum no Brasil. Mas o fato dela ser bastante comum no Brasil não significa que ela seja melhor ou pior do que BRC e IFS. Elas são equivalentes. Então, muito disso é força de mercado que determina adotar uma ou outra, ok? Vou falar um pouco da SQF. A SQF não tem sido muito exigida no Brasil, somente, por exemplo, no caso da nossa consultoria, só teve um cliente, que a matriz é nos Estados Unidos e que pediu SQF para a empresa, filiada aqui no Brasil. Mas elas são todas, como eu falei, equivalentes. Eu brinco dizendo cara de um, focinho de outro, tá? É como um carro, todos andam, mas o retrovisor de um é mais redondinho, do outro é mais quadradinho. Então, algumas pequenas diferenças, mas não no núcleo de gestão e nem no núcleo de segurança de alimentos. E, finalizando as mais comumente pedidas, nesse cenário em que a gente está falando, vou falar da Global Gap, que é uma norma de sistema de gestão da segurança, que ela é aplicável à produção primária. Na realidade, a Global Gap ela vai um pouco além, ela fala um pouco também da questão da segurança do trabalhador e um pouco do impacto ao meio ambiente, mas no núcleo segurança de alimentos, ela se alinhou a essas outras, seguindo as regras de benchmark da DFSI, e ela é então muito exigida na produção pecuária ou na produção de vegetais. Pode ser também, existe também protocolo para aquicultura e para flores, mas aí flores não está no nosso escopo de alimentos, mas aquicultura também, tá? E no caso de aquicultura, a concorrente dela é a Global Aquaculture Alliance, que está aqui em cima. Mas a mais conhecida mundialmente é a Global Gap, tá?
Será que são só essas? Poxa vida, adoraria dizer que sim, mas a resposta é que não. Há outras possibilidades de exigência de certificação para outros aspectos de um ponto de vista de qualidade mais holístico. O que eu chamo de qualidade mais holística? É aquela que olha não só para o consumidor, para o trabalhador, mas que também olha para o meio ambiente e também para a visão de sustentabilidade. A sustentabilidade, ela está fundamentada também em aspectos sociais e econômicos, não só na parte meio ambiente e ecológica, tá? Então, aqui representando esses grandes escopos, que são os mais comuns, nós falamos da saúde do consumidor. Opa, eu vou voltar. Saúde do consumidor, mas há normas então de responsabilidade social, há normas que têm o foco na segurança da saúde do trabalhador ou na saúde, às vezes eu põe entre aspas, né, que é a segurança do meio ambiente. Então, vou nesse quadro mostrar outras normas que por vezes são exigidas. A ISO 14.000, perdão, tá? A ISO 14.000, e aqui tem os diferentes escopos da norma. Segurança de alimentos não é nenhuma delas, são aquelas que a gente já falou. Todas essas que estão aqui elencadas pedem requisitos regulamentares e também gestão à moda ISO 9000. Não pedem rastreabilidade, as normas de segurança de alimentos pedem rastreabilidade, a 9000 também pede rastreabilidade para outros aspectos da qualidade. E se eu pegar a 14000, o grande escopo dela é a redução de impacto ao meio ambiente. Não tem escopo de saúde do trabalhador nem de respeito ao direito do trabalhador. Em termos de responsabilidade social, uma das normas que existem no mercado é a SA 8000, não é a única também, mas eu vou dar exemplo só de uma. O grande escopo dela é a saúde e segurança do trabalhador e respeito aos direitos do trabalhador, aqui também incluídos não poder ter trabalho escravo e também não ter trabalho infantil e não fazer discriminação racial, de religião, etc., no trabalho. A ISO 45.000, o escopo dela é fundamentado em garantir a saúde e segurança do trabalhador, ok? Eu não estou comentando essas colunas porque a gente já comentou que todas as normas elas pedem como um mínimo respeito aos regulamentos referentes àquele escopo e a gestão é a moda ISO 9000. Uma outra norma que muitas vezes é exigida para que se faça a certificação é a Rainforest Alliance. A Rainforest Alliance é tipicamente uma norma que pede redução do impacto ao meio ambiente, tá? E há a possibilidade e exigência de outros selos ou de outros claims para se colocar nos rótulos, né? Então, label, claim, apelo colocado no rótulo, para outros aspectos. Aqui eu cito alguns exemplos: o IBD e o SDA, que o foco é certificação de orgânicos. Temos norma para a certificação da ausência de geneticamente modificados por humanos. Eu sempre coloco geneticamente modificado por humanos, porque a natureza, o que ela mais faz é mudar genes. Vejam o que aconteceu com o coronavírus. Mudou, mutou, pronto, já deu um outro bicho complicado. Essas normas aqui são normas nessa linha muito relacionadas à questão da sustentabilidade, sendo que esta Food Alliance, que é Good Food for a Health Future, ela é focada só em alimentos. Essas outras aqui podem ser utilizadas não só em alimentos orgânicos, obviamente, alimento, GMO alimento, mas essas também podem ser usadas para outros tipos de produtos. O quilômetro zero, ou seja, quanto mais local for o produto
produzido e consumido, menor é o impacto no meio ambiente quanto à liberação de gases de efeito estufa. Aqui o Carbon Trust, ele é um selo, uma norma, que trata do impacto de pegada de carbono que o produto gera no seu ciclo de vida. A FSC, que é Forest Stewardship Council, é um selo focado em produtos que são derivados de florestas. E o objetivo desse selo é que a floresta, então, não seja, que o produto não seja derivado de desmatamento, e sim de floresta constituída e manejada de forma apropriada, conforme a norma. Este outro selo, ou certificação, enfim, ele é focado em bem-estar animal, Certified Humane. Então, é raised and handled de forma humana, é trabalhar o bem-estar animal. E uma última certificação que eu sou muito apaixonada por ela, no Brasil ela ainda pouco tem sido trabalhada, é o Fair Trade, comércio justo. É a garantia de que na cadeia de produção as pessoas são remuneradas de forma apropriada, que elas não são exploradas, tá? Feito isso, termino aqui essa apresentação. Primeiro, agradecendo a atenção de vocês, agradecendo também ao CNI mais uma vez. Deixo aqui meus contatos, fico às ordens, tanto eu quanto minha equipe, e deixo também o meu e-mail da ONG, porque se alguém se quiser juntar a nós nessa missão de ajudar os pequenos negócios da cadeia de alimentos a crescerem de forma saudável e pensando numa qualidade que respeite não só o consumidor, mas o trabalhador, o meio ambiente, com vistas à sustentabilidade e um futuro melhor, bem como comércio justo, estamos à disposição. Ok? Muito obrigada, até breve e espero revê-los virtualmente assim que possível.